Liberação na criança, com bruxismo. Liberação também por dentro da boca, porque quando a gente tem essa questão do bruxismo, apertar os dentes, a gente tensiona toda essa região. Então a gente solta por fora e pode soltar por dentro também, que é uma liberação mais profunda. E aí a gente faz dos dois lados. Abre a boca pra mim. Isso, fecha. Não é algo muito confortável, mas alivia bastante aquela tensão que a gente sente de quem aperta ou range os dentes. Aí, pode abrir a boca. Isso. E aí? Tudo bem? Também tem bruxismo e sente essas dores de cabeça, essa tensão aqui, vem marcar sua consulta.